say that it feels right. So you can pump it. Aqui dar uma volta de nome, né? Vocês viram aí os peixes que passou aqui? Avenida, ali. A gente ainda vai no shopping, vamos ver se conseguimos fazer o desafio lá. Nós vamos se divertir. Nós vamos se divertir junto com vocês. É isso aí. Vocês vão ver. Agora a gente tá indo pra rampa de skate ali. Desculpa aí se tiver ruído por causa do frente. Tá ventando. Então, a gente vai ali na rampa, que é pra ir fazendo um desafio pro outro, no shopping também. A gente vai no Bosque Maia. E a gente vai mostrar um pouquinho aqui pra vocês, que vocês vão tirar na rampa, What you wanna do here? Bitch, I'ma float like root beer. Still working on getting the cool clear. You ain't got none of my shoe gear. Red on the bottom right there red. Shout she a mother, her hair red. Bitch, you ugly and bitch, you ugly. Both y'all hoes look scary. I don't wanna get married. Chick, you a bird. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. E aí, galera? De boa. Tá cheio de água aí, hein? De boa com vocês, tava dando um mergulho aí, mano. É, a vida tá boa, vocês né? aqui, né? Calorzão danado. Praia. Né? E aí, a gente chegou Como é que tava a aqui, piscina aí? Tava boa a aguinha? Tava bom, hein? A gente chegou aqui no estacionamento e
no estacionamento. A gente chegou aqui no shopping. Na entrada do Shopping Maia. É, eles vão entrar, vai comer um pouco. A gente vai ver se a gente zoa no estacionamento com eles, perguntando se tem estacionamento pra long e essas coisas. Depois a gente comer, porque não dá pra não. Depois a gente comer, vocês vão ver. A gente vai lá no cara da guarita pra segurança perguntar. Tem estacionamento pra long? Moço? Mas que tem, né? Onde Dá nós pra tem? ficar andando. R$1 a escala. Então a gente vai e É isso aí, galera. falou! E aí, galera, estamos aqui, nós vai lá no cinema, nós vamos no cinema. O Alan tá ali pedindo, ó. E nós vamos no cinema pra assistir algum filme. Se tiver um filme bom, a gente vai ver se tem. E nós vamos assistir e, sei lá, a gente vai gravar a gente comer. Quando o Alan voltar, eu gravo mais. Até mais. Então, galera, acabou que a gente não fez nada. A gente só comprou umas roupas lá. A gente não gravou isso porque, sei lá. E a gente foi embora de long. E agora eu vou soltar pra vocês um pouquinho da nossa ida de long. Não sei se vai dar pra ver muito porque tava escuro, mas vamos lá. Y'all nigga my supper. Fuck that bitch before I do that shit. I might need me a rubber. Belly on rotund. One whip, 4 guns. If you see the baby mama holler, fuck that bitch. That hoe ain't no one. Westside, Bankhead. They want from. Where you from, nigga? Everything y'all did. What it is? It been done. My true game, my shoe game. You can't touch that shit. Bitch that holler about fuck me. Nah, fuck that bitch. Fuck that bitch. Fuck that bitch. Fuck that bitch. Bitch that holler about fuck me. Nah, fuck that bitch. Fuck that bitch. Fuck that bitch. Fuck that bitch. Bitch that holler about fuck me.